Olá, meu nome é pastor Fernando Abade. Eu sou o pastor líder da área latina aqui no Centro Cristão Silver. Dentro de poucos você vai assistir uma das nossas mensagens. E a nossa oração é que esta mensagem possa trazer esperança, vida e edificação à sua vida. Que Deus te abençoe. Aleluia, mas é assim mesmo quando Jesus faz algo em nós. Aber es ist genau so, wenn Jesus etwas in uns tut, Então verdadeiramente somos transformados. dann sind wir wahrhaftig, werden wir Então verändert. verdadeiramente somos felizes. Dann sind wir wahrhaftig glücklich. Amém? Amen. Teve um irmão chamado Demos Shakarian. Es gab einen Bruder, der hieß Demut Zakaria. Ele escreveu um livro na década de 60 hat ein Buch geschrieben in den 60ern com o título O Povo Mais Feliz da Terra, mit dem Titel Das glücklichste Volk der Erde, a Igreja do Senhor. die Kirche des Herrn. A Igreja do Senhor é o único povo, é a única nação capaz de dançar e de cantar no meio de uma guerra. Das Volk Gottes ist das einzige Volk, das tanzt und singt während einem Krieg. O povo ganhado por Jesus no Calvário é o único povo capaz de adorar e cantar ao Senhor passando por tempestades ou situações difíceis. Das einzige Volk ist das Volk Gottes, das singt und tanzt, während sie durch schwierige Situationen gehen. E este povo está sentado aqui nessa noite. Und dieses Volk sitzt heute Abend hier. Está aqui com os olhos todos sorrisos. Olha cada sorriso lindo. Schaut mal diese schöne Lächeln. Olha para o lado, dá um sorriso para esse irmão aí. Schau mal zur Seite und lächle deinen Geschwister an. Contamina ele com essa alegria. Steck ihn an mit dieser Freude. Porque se o Filho vos libertou, Weil sein Sohn hat uns befreit. então verdadeiramente Also wahrhaftig somos livres. sind wir frei. Esse é o povo de Deus. Das ist das Volk Gottes. Aleluia. Halleluja. Glória a Deus. Gelobt sei Gott. É disso que se trata a igreja. Genau das ist die Kirche. Nós estamos quase terminando a nossa série sobre a carta de Paulo aos Romanos. Wir beenden schon bald unsere Serie mit dem Römerbrief von Paulus. Mas ainda faltam alguns capítulos. Aber es fehlen noch einige Kapitel. Vamos ler nessa noite o capítulo 13 de Romanos, do versículo 1 ao versículo 7. Wir lesen heute Abend Römer Kapitel 13 von Vers 1 bis 7. O título da pregação desta noite é: qual é a minha responsabilidade em relação ao Estado? Der Titel von dieser Botschaft ist: Was ist meine Verantwortung dem Staat gegenüber? Welche Verantwortung habe ich gegenüber dem Staat? Welche Verantwortung habe ich gegenüber dem Staat? Qual é a nossa responsabilidade? Welches ist unsere Verantwortung? Leia comigo Romanos 13, do 1 ao 7. Lese mit mir Römer 13, 1 bis 7. Todo homem, ou toda alma, todo ser humano, todo aquele que habita em alguma civilização, todo homem esteja sujeito às autoridades superiores, porque não há autoridade que não proceda de Deus, e as autoridades que existem foram por ele instituídas. De modo que aquele que se opõe à autoridade resiste à ordenança de Deus. Vou repetir, de modo que aquele que se opõe à autoridade resiste à ordenança de Deus, e os que resistem trarão sobre si mesmos condenação, porque os magistrados não são para temor, quando se faz o bem, e sim quando se faz o mal. Queres tu não temer a autoridade? Faz o bem e terás louvor dela, visto que a autoridade é ministro de Deus para o teu bem. Entretanto, se fizeres o mal, teme, porque não é sem motivo que ele traz a espada, pois é ministro de Deus, vingador, para castigar o que pratica o mal. É necessário que lhe estejais sujeitos, não somente por causa do temor da punição, mas também por dever de consciência. Por esse motivo, também pagai tributos, porque são ministros de Deus, atendendo constantemente a este serviço. Pagai a todos o que lhe é devido, a quem tributo, tributo, a quem imposto, imposto, a quem respeito, respeito, a quem honra, honra. Até aqui a palavra do Senhor.
Römer 13, 1-7. Jeder Mann ordne sich den Obrigkeiten unter, die über ihn gesetzt sind. Denn es gibt keine Obrigkeit, die nicht von Gott wäre. Die bestehenden Obrigkeiten aber sind von Gott eingesetzt. Wer sich also gegen die Obrigkeit auflehnt, der widersetzt sich der Ordnung Gottes. Die sich aber widersetzen, ziehen sich selbst in die Verurteilung. Denn die Herrscher sind nicht wegen guter Werke zu fürchten, sondern wegen böser. Wenn du dich also von der Obrigkeit nicht fürchten willst, so tue das Gute, dann wirst du Lob von ihnen empfangen. Denn sie ist Gottes Dienerin zu deinem Besten. Tust du aber Böses, so fürchte dich, denn sie trägt das Schwert nicht umsonst. Gottes Dienerin ist sie, eine Rächerin zum Zorngericht an dem, der das Böse tut. Darum ist es notwendig, sich zu unterordnen, nicht allein um des Zorngerichts, sondern auch um des Gewissens willen. Deshalb zahlt ihr ja auch Steuern, denn sie sind Gottes Diener, die eben dazu beständig tätig sind. So gebt nun jedermann, was ihr schuldig seid. Steuern, dem die Steuern, Zoll, dem der Zoll, Furcht, dem die Furcht und Ehre, dem die Ehre gebührt. Amém. A igreja de Roma, até o capítulo 12, no qual nós já estudamos, Die Kirche in Rom bis zu Kapitel 12, wo wir schon durchgenommen haben. eles já haviam aprendido a vencer o mal externo ou interno Sie haben es schon gelernt, das externe und interne Böse zu vertreiben. por meio da sua vida em Jesus. Durch ihr Leben in Jesus. Eles entenderam o significado da comunhão da igreja. Sie haben die Bedeutung der Gemeinschaft der Kirche verstanden. Mas Paulo havia esquecido algo. Aber Paulus hat etwas vergessen. Paulo sabia que a igreja em Roma estava vivendo no centro financeiro político daquele tempo. Paulus, wusste, dass die Kirche dazumal in einem politischen und finanziellen Zentrum war. Então os desafios da igreja em Roma não eram apenas internos ou espirituais, Also die Probleme in Rom waren nicht nur interne oder geistliche Probleme, mas havia os problemas ou os desafios políticos. aber es gab politische Herausforderungen. Senadores, kaisers, juízes Senatoren, Kaiser, Richter e todo um sistema opressor para controlar, governar, guiar a população daquele tempo. und das ganze Rechtssystem, das Volk in diese Richtung zu treiben. E agora, Paulo, como a igreja deveria se comportar diante das autoridades? Und jetzt fragt sich, wie sollte sich die Kirche verhalten vor den Obrigkeiten? E nos dias atuais, graças à informação, a igreja ela está muito presente nas questões políticas. Und heutzutage ist die Kirche sehr präsent in politischen Themen, Gott sei Dank. Estamos em uma democracia livre, direta e muito forte, que Wir é a sind in Suíça, einer freien und direkten Demokratie in onde der toda a Schweiz, população está envolvida, direto ou indiretamente, nas questões políticas. wo die ganze Bevölkerung direkt oder indirekt teilhaben von politischen Themen. Eu imagino Paulo lá em Corinto, Ich stelle mir Paulus dort in Korinther vor, na casa de Gaio, im Haus Gaius, ditando ao seu amigo Técio indem zitierte seinem Freund Tertius, a carta de Romanos. der Römerbrief zitierte er. Eu imagino ele passeando ao redor de Técio, Ich stelle mir vor, wie dort Tertius herumging, cheio do Espírito Santo. voll vom Heiligen Geist. E falava uma frase, Técio, com a sua pena melada de tinta, naquela capa ou naquele couro de cabra. Und schrieb dort mit seiner Feder auf das Ziegenleder No ano 57 depois de Cristo. im Jahre 57 nach Christus. Tudo isso que está escrito na palavra de Deus foi inspiração do Espírito Santo de Deus. Alles, was im Wort Gottes geschrieben steht, wurde inspiriert durch den Heiligen Geist. Então Paulo estava sendo inspirado pelo Espírito Santo para ensinar a igreja a se relacionar com a questão política daquele tempo. Also inspirierte der Heilige Geist Paulus, der Kirche mitzugeben, wie man Beziehung führt mit politischen Themen. Quase todo mundo antigo do primeiro século estava dentro ou inserido no Império Romano. Fast alle waren unterstellt dem römischen Reich. E, sinceramente, para mim, esse texto que nós lemos de Romanos, às vezes me caía muito contraditório. Und manchmal, als ich den Römerbrief las,
gab es für mich viele Widersprüche, quando eu comecei a ver a história da igreja. als ich die Geschichte der Kirche Quando eu beobachtete. vi como a igreja sofria. Als ich sah, wie die Kirche gelitten hat. Agora vem Paulo me dizer que a igreja tem que obedecer às autoridades. Und jetzt kommt Paulus und erzählt uns, dass wir den Obrigkeiten gehorchen sollen. 7 anos depois de Paulo haver terminado de escrever essa carta, 7 Jahre nachdem Paulus diesen Brief geschrieben hatte, começou as piores perseguições da igreja no Império Romano. haben die schlimmsten Verfolgungen der Kirche begonnen im Römischen Reich. Os apóstolos, inclusive Pedro e Paulo, foram assassinados pelos romanos. Die Apostel und inklusive auch Paulus wurden hingerichtet durch die Römer. Mesmo no período da igreja primitiva, inclusive o próprio Paulo, antes de haver sofrido essa conversão, até ele perseguia a igreja. Sogar Paulus in der frühen Kirche verfolgte die Christen, die Kirche dazumal. E é interessante que mesmo assim, Und es ist interessant, dass trotzdem ele mantém o conselho de que nós, a igreja do Senhor, devemos nos submeter e obedecer às autoridades. Trotzdem hält den Ratschlag aufrecht, dass wir die Kirche den Obrigkeiten gehorchen sollen. Ele escreve em Tito, para Tito, Schreibt Titus no capítulo 3, no versículo 1, im Kapitel 3, Vers 1, lembra-lhes que se sujeitem aos que governam, às autoridades, sejam obedientes, estejam prontos para toda boa obra. erinnere sie daran, dass sie sich den Obrigkeiten, die die Macht haben, unterordnen, dass sie gehorsam seien und zu allem guten Werke bereit. E como ele aconselha o seu filho espiritual Timóteo, no capítulo de número 2, versículo 1 e 2, ele escreve: Antes de tudo, pois exorto que se use a prática de súplicas, orações, intercessões, ações de graça em favor de todos os homens, em favor dos reis e de todos os que se acham investidos de autoridade, para que vivamos vida tranquila e mansa, com toda a piedade e respeito. In 1. Timotheus 2, 1-2 steht: So ermahne ich nun, dass man vor allen Dingen Bitten, Gebete, Fürbitten und Danksagungen darbringe für alle Menschen, für Könige und alle, die in hoher Stellung sind, damit wir ein ruhiges und stilles Leben führen können in aller Gottesfurcht und Ehrbarkeit. Muitos de nós, com certeza, diria, me submeter a autoridades mundanas? Viele von uns sagen, mich unterstellen den weltlichen Obrigkeiten. Esse mundo de corrupção, são todos corruptos, são todos ladrões. Diese korrupte Welt, die sind alle korrupt, das sind alles Räuber. Os políticos são inimigos de Deus. Die Politiker sind Feinde Gottes. Não tem nada a ver com a igreja. Die haben nichts mit der Kirche zu tun. Inclusive são inimigos com as suas ideologias anticristãs. Und sie sind auch noch, sie sind Feinde mit ihren nicht-christlichen Gedankenzügen. E a palavra de Deus diz que nós somos cidadãos dos céus. Und die Bibel sagt, wir sind Bewohner des Himmels. Como podemos aceitar obedecer governos e autoridades mundanas? Wie können wir die Obrigkeiten dieser Welt gehorchen? Wie? Nós pertencemos ao reino de Deus. Wir gehören dem Reich Gottes an. Isso soa muito poderoso. Das ist sehr mächtig. E em parte há muita verdade. Und es gibt auch viel Wahrheit darin. Mas a palavra de Deus nos ensina outra coisa. Aber das Wort Gottes lehrt uns anderes. A palavra de Deus nos ensina outra coisa. Das Wort Gottes lehrt uns etwas anderes. A autoridade é delegada por Deus. Die Autorität wird delegiert durch Gott. A autoridade é delegada por Deus. Die Autorität wird delegiert von Gott. A graça, irmãos, do Evangelho Die Gnade des Evangeliums nos ensina lehrt uns submissão Unterstellung e paz und Frieden com todos, mit allen, com os políticos, mit den Politikern, com os governantes, mit der com Regierung, os chefes, mit den com os Vorgesetzten, pastores, com os líderes. mit den Pastoren und Leitern. Submissão e paz. Unterstellung und Frieden. Exatamente ali onde o orgulho Genau dort, wo der Stolz na mente carnal, im fleischlichen Sinn, onde há murmuração dort, wo das Murren ist,
e descontentamento, und die Unzufriedenheit. está o poder da graça de Deus ativo, Dort ist die Macht Gottes aktiv transformando-nos, und verwandelt uns nos fazendo cada dia mais parecidos com Jesus. und macht uns jeden Tag ähnlicher, Gott ähnlicher, Eu Jesus não ähnlicher. encontrei texto ainda no qual Jesus fala mal dos romanos ou das autoridades. Ich habe keinen Text gefunden, wo Jesus schlecht über die Römer oder Obrigkeiten spricht. E vamos entender por que isso acontece. Und wir werden verstehen, warum das geschieht. Paulo escreve no versículo 1 Paulus schreibt in Vers 1 de Romanos 13: von Römer 13. Todo homem esteja sujeito às autoridades superiores, porque não há autoridade que não proceda de Deus, e as autoridades que existem foram por ele instituídas. Jeder Mann ordne sich den Obrigkeiten unter, die über ihn gesetzt sind, denn es gibt keine Obrigkeit, die nicht von Gott wäre. Die bestehenden Obrigkeiten aber sind von Gott eingesetzt. Paulo está dizendo, podemos aplicar nos nossos dias da seguinte maneira: Paulus sagt, wir können das anwenden, täglich anwenden, auf eine gewisse Art und Weise. que toda alma, toda pessoa Dass jede Seele und jede Person precisa estar submissas às autoridades governamentais, cantonais, locais, sollte unterstellt werden sein den nationalen, kantonalen und lokalen Obrigkeiten. E em outras palavras, podemos dizer que a Bíblia nos está ensinando Also die Bibel lehrt uns, que qualquer que sejam as pessoas que exerçam autoridade sobre nós, dass egal welche Person Autorität über uns ausübt, respeitando o justo poder que as autoridades possuem, wir müssen die Macht, die sie ausüben, respektieren. temos a responsabilidade Wir haben die Verantwortung, de nos submeter Uns- às autoridades, uns den Autoritäten zu de unterstellen, obedecer às autoridades. den Autoritäten zu gehorchen. Quem já andou a mais de 50 por hora nessa idade, Wer schon mal über 50 innerorts gefahren ist, sabe o que acontece quando nós não respeitamos a velocidade? sie wissen, was geschieht, wenn man die Geschwindigkeit nicht einhält. Chega uma carta estranha em casa, Es kommt so ein komischer Brief zu Hause an, uma carta indesejável, ein unerwünschter Brief, porque nós estamos inseridos em uma sociedade onde existe poder e autoridade sobre nós. weil wir sind in einem Staat, wo es Autoritäten und Obrigkeiten gibt über uns. E na maioria dos governos, irmãos, espalhados pelo mundo, a questão humana é tratada de maneira muito séria. Und in diesen Aspekten wird der Mensch sehr ernst genommen. Die Menschheit sehr ernst genommen. Os princípios. Die Prinzipien. Quando eu estava há muitos anos atrás, quando eu estava aprendendo a dirigir, Vor vielen Jahren, als ich die Fahrprüfung hatte, o meu professor, eu acho que ele era um filósofo. also mein Fahrlehrer dazumal, ich glaube, war ein Philosoph. Ele falou assim: Sagte so, você não vai andar a mais de 50 porque é o permitido. du fährst nicht mehr als 50, weil das ist erlaubt. Você não vai andar a mais de 50 por hora porque aqui há crianças passeando pela rua. Du wirst nicht mehr als 50 fahren, weil hier gibt es Kinder, die die Straße Você überqueren. não vai andar mais de 50 porque há pessoas que não enxergam muito bem caminhando pela rua. Du fährst nicht mehr als 50, weil es gibt Leute, die sehen nicht mehr so gut, wenn sie Se über die trata Straße da gehen. vida de outros. Es handelt sich um das Leben anderer. Naquele momento eu falei: meu Deus, esse cara está mais crente que eu. Ich sagte, mein Gott, dieser Typ, er ist mehr Christ als ich. Se trata, todas as leis, todas as autoridades foram por Deus instituídas. Alle Gesetze wurden von Gott eingesetzt. Todas as leis, todas as autoridades são instituídas pelo Senhor. Und jede Autorität wurde von Gott eingesetzt. E as autoridades só são ameaças, só são maus para aqueles que praticam o que é errado. Und die Obrigkeiten sind nur eine Bedrohung für diejenigen, die das Schlechte tun. Todas as vezes, irmãos, que a igreja foi injustamente perseguida por algum governo, Jedes Mal, Geschwister, als die Kirche verfolgt wurde, ungerecht verfolgt wurde durch eine Regierung, Deus se encarregou daquela nação, daquele governo. kam Gott und revanchierte sich bei dieser Regierung. Toda vez na história da humanidade se levantou um tirano, alguém para perseguir a igreja,
jedes Mal, als sich irgendjemand erhoben hat, die Kirche zu verfolgen, Deus agiu. kam Gott und er agierte. Eu nunca vi, nunca li povo ou uma nação que se levanta contra a igreja permanecer. Ich sah noch nie ein Volk, das sich gegen das Volk Gottes erhoben hat, das standhielt. Todos aqueles que se levantaram contra a igreja do Senhor Alle diejenigen, die sich erhoben haben gegen die Kirche des Herrn, já não existem mais. die existieren nicht mehr. Mas a igreja, Aber die Kirche, aqui estamos. da sind wir. Sabemos e estamos vendo como muitas autoridades políticas mundiais tomam atitudes erradas. Wir sehen, wie viele Politiker oder Autoritäten, weltweite Autoritäten, falsche Haltungen einnehmen. Declaram guerra e massacram povos mais Und sie fracos. deklarieren Krieg und massakrieren Völker. Porém, nós não precisamos temer, igreja. Aber wir müssen keine Angst haben, Kirche. Deus é a máxima autoridade universal. Gott ist die maximale Autorität Eu gosto desse weltweit. texto de Daniel, capítulo 2, versículo 21. Ich mag den Vers in Daniel 2,21. É Ele quem muda o tempo e as estações. Remove reis e estabelece reis. Ele dá sabedoria aos sábios e entendimento aos inteligentes. Er führt andere Zeiten und Stunden herbei. Er setzt Könige ab und setzt Könige ein. Er gibt den Weisen die Weisheit und den Verständigen den Verstand. Não existe nada, eu falo agora de mim mesmo, que me dá mais paz do que a soberania de Deus. Es gibt nichts, was mir mehr Frieden gibt, als die Souveränität von Gott. Quando nós nos submetemos a Deus, Wenn wir uns Gott unterstellen, quando nós começamos a caminhar com Jesus seriamente e de verdade, wenn wir wahrhaftig mit Jesus gehen, você vai ver Deus mover tudo, dann wirst du sehen, wie Gott alles bewegt, para que tudo vá bem com você. damit alles gut geht mit dir. Essa soberana graça, soberano poder de Diese Deus, souveräne Gnade, diese souveräne Macht von Gott, que se move entre reis, entre nações, wo sich bewegt unter Königen und Nationen, para guardar e cuidar a igreja do Senhor. Zu bewahren und aufzupassen auf die Kirche des Herrn. Todos os líderes, Alle Leiter, todos os presidentes da terra, alle Präsidenten der Welt, governadores, autoridades, alle Herrscher und Autoritäten, que de alguma maneira, irmão, não cumpriu sua função de maneira agradável a Deus, die ihre Funktion nicht wohlgefallend Gott gegenüber ausgerichtet haben, já não existe mais, existieren nicht mehr. e aqueles que ainda existem, Und diejenigen, die noch o existieren, tempo deles serão curto, ihre Zeit ist kurz, porque Deus ele é justo. weil Gott, er ist gerecht. E se essa autoridade, esse governante, ele foi posto por Deus, Und wenn diese Herrscher, diese Regierung von Gott eingesetzt wurde, se ele for ministro de Deus, wenn er ein Diener Gottes ist, quando ele começar a praticar o que é errado, o que é injusto, wenn er dort beginnt, das Falsche zu tun, wo er das Richtige Deus tun começa a sollte, mover as coisas. dann beginnt Gott, die Dinge zu bewegen. Deus começa a mudar tudo. Gott beginnt alles zu verändern. Não está nada fora do governo de Deus. Es ist nichts außerhalb der Regierung Gottes. Amém? Amen. A Lia está ali firme. Amém, irmã Lia? Aleluia. Aleluia. Por isso, irmãos, nós não precisamos temer. Darum müssen wir uns nicht fürchten. Não precisamos temer. Wir müssen uns nicht fürchten. Todos os reinos e impérios do passado que perseguiram e mataram os crentes, Alle Herrscher und Reiche von der früheren Zeit, die das Volk Gottes verfolgt haben, somente pelo fato deles crerem em Jesus, nur durch den Fakt, dass sie an Jesus glauben, esses impérios e esses reinos deixaram rapidamente de existir. haben diese Reichtümer und diese Imperien haben verzichtet, das Volk anzugreifen. Quando uma autoridade ou governo desenvolve alguma lei Wenn irgendeine Regierung ein neues Gesetz entwickelt, para nos impedir de cultuar o Senhor Jesus, das uns verhindern will, Gott Gottesdienst zu geben, então essa lei não será respondida pela igreja de Jesus. dann wird dieses Gesetz nicht erwidert durch das Volk Gottes. Mateus 10, 32, 33. Matthäus 10, 32 bis 33. Portanto, todo aquele que me confessa diante dos homens, também eu confessarei diante do meu Pai que estás nos céus. Mas
aquele que me negar diante dos homens, também eu o negarei diante do meu Pai que estás nos céus. Jeder nun, der sich zu mir bekennt vor den Menschen, zu dem werde auch ich mich bekennen vor meinem Vater im Himmel. Wer mich aber verleugnet von den Menschen, den werde auch ich verleugnen vor meinem Vater im Himmel. Devemos respeitar as autoridades Wir müssen die Autoritäten respektieren. como instituições ou instituídos por Cristo para o bem-estar dos povos, Auch die Institutionen, die da sind für das Wohl der Menschheit. mas nunca, Aber nie, jamais niemals aceitar leis que nos impeça de cultuar die Gesetze akzeptieren, die uns daran verhindert, Gottesdienst zu ou de führen. sermos servos, discípulos de Jesus. Oder die uns daran hindern, Jünger und Nachfolger Jesus zu sein. Tem um homem chamado, uma história chamado Policarpo de Esmirna. Es gibt einen Mann, der hieß Polycarp von Smyrna. Viveu no primeiro século, no segundo século, no primeiro século, No primeiro século, er hat im 1. Jahrhundert gelebt. em uma localidade chamada Esmirna, na Turquia. Diese Ortschaft hieß Smyrna in Kleinasien, Türkei. Policarpo era discípulo de João, aquele que escreveu o Apocalipse. Polycarp, war Jünger von Johannes. Ele tinha 90 anos de idade. Er war 90 Jahre alt. E os romanos decretaram caça aos cristãos. Und die Römer haben gesagt, jagt die Christen. E Policarpo era conhecido em Esmirna por ser um homem muito cheio do Espírito Santo. Und Polycarp von Smyrna, war ein Mann, der war so voll vom Heiligen Geist. E uma noite ele teve um sonho. Und eines Nachts hatte er einen Traum. No seu sonho, o seu travesseiro se queimava. In seinem Traum fing sein Kissen Feuer. Ele despertou pela manhã, Er stand in den Morgenstunden comentou auf. com alguns irmãos o sonho. Er stand am Morgen auf und betonte diesen Traum mit einigen Geschwistern. E ele até disse: eu creio que nos vão capturar. Und ich glaube, sie werden uns hinrichten, sagte er. Alguns dias depois, Einige Tage später bateram na porta. klopften sie an seiner Türe. Eram soldados romanos. Es waren römische Soldaten. E o irmão Policarpo disse: eu estava esperando vocês. Und der Bruder Polycarp sagte, ich habe euch schon erwartet. Por favor, entre. Bitte, kommt rein. Cafezinho. Kaffee Ofereceu café para os soldados romanos. Er bat den Soldaten Kaffee an. E eles disseram: Senhor Policarpo, o senhor tem que vir conosco, porque há uma ordem de captura, porque estamos sabendo que o senhor é cristão. Wir haben, Herr Polycarp, wir müssen Sie mitnehmen, weil wir haben einen Haftbefehl gegen Sie, weil Sie sind Christ. Ele então logo pegou suas coisas e foi com os soldados. Also hat seine Dinge gepackt und ging mit den Soldaten mit. E diante do Kaiser, Und vor dem Kaiser ou do prefeito, ou a pessoa responsável para fazer o julgamento, und vor der verantwortlichen Person, um zu richten, o Kaiser disse a ele: é muito simples, senhor Policarpo, você só precisa dizer que não é mais cristão e que você vai negar Jesus e não é mais cristão. Só isso. Und der Kaiser sagte zu ihm, es ist ganz einfach, du musst einfach nur verleugnen, verneinen, dass du Christ bist und dann ist die Sache gegessen. Senão teremos que te jogar para os leões. Und sonst müssen wir dich in die Löwengrube werfen. Ou temos que te matar. Oder wir müssen dich umbringen. E Policarpo olhou nos olhos daquele Kaiser. Polycarp schaute in die Augen von diesen Leuten. Ele disse: 86 anos de vida, Jesus não me negou nem dia. Er sagte, 86 Jahre alt, Jesus hat mich nicht einen Tag verneint. 86 anos vivendo da presença dele. 86 Jahre lebe ich von seiner Gegenwart. 86 anos ele foi fiel a mim todos os dias. 86 Jahre lang war er mir jeden Tag treu. E você acha só por causa de uns leões ou de umas espadas que eu vou negar o meu Cristo? Jamais. Und ihr denkt, nur wegen ein paar Löwen oder Schwerter werde ich meinen Gott verleugnen. Niemals. Ele foi condenado à morte. Und dann wurde er hingerichtet. Primeiro tentaram queimar. Zuerst haben sie versucht, ihn zu verbrennen. Só que o fogo não consumia seu corpo. Aber das Feuer nahm seinen Körper nicht ein. Então logo ele foi furado com a lança. Und darum wurde er dann mit dem Speer durchstochen. Esse homem foi um dos mártires que mais impactou a minha vida. Das war einer dieser Typen, der mein Leben am meisten so impactiert hat. Porque ele aceitou Jesus com 4 anos de idade. Weil er hat Jesus mit 4 Jahren
angenommen. Ele não conhecia outra coisa. Er kannte gar nichts anderes. Ele viveu toda a sua vida com Jesus. Er lebte sein Leben lang mit Jesus. Ele não conseguia entender o mundo sem Jesus. Er verstand die Welt ohne Jesus nicht. E políticos ruins, Und schlechte Politiker, imperadores horríveis, schlechte Kaiser tomou a sua vida. haben sein Leben genommen. Mas ele está com Cristo. Aber er ist mit Christus. Ele morreu para o mundo, Er starb für die Welt, mas está vivendo para Deus. aber er lebt für Gott. Não precisamos temer. Wir müssen uns nicht fürchten. Todos estão submetos à autoridade e ao governo de Cristo. Alle sind unterstellt der Regierung von Christus. Jesus é a máxima autoridade. Jesus ist die maximale Autorität. Jesus reina para sempre. Jesus regiert für immer. Jesus não está inserido em um sistema democrático, político. Não está. Jesus ist nicht irgendwie in einem demokratischen System. Ele é um monarca, ele é um rei. Das ist Monarchie, er ist die Regierung. E o seu trono é eterno. Und sein Thron, der ist ewiglich. É para sempre. Der ist für immer. Esse é o nosso rei. Das ist unser König. Esse é o nosso presidente. Das ist unser Präsident. Esse é o nosso governador. Das ist unsere Regierung. É Ele que rege, que governa nas nações. Er herrscht und regiert über die Nationen. Igreja, precisamos ser exemplo. Kirche, wir müssen ein Vorbild sein. O texto deixa claro que não somente autoridades políticas ou governamentais devem ser obedecidas. Dieser Text ist ganz klar, nicht nur die Autoritäten oder die Politiker müssen gehorcht werden. Mas não toda pessoa que exerce uma posição de autoridade. Nein, aber jede Person, die eine Funktion, eine Autoritätsfunktion hat, muss Qualquer pessoa aqui ou lá fora que exerce uma autoridade, nós devemos como igreja dar exemplo. Jede Person hier oder draußen, wir müssen als Kirche vorbildlich sein. E Paulo expressa bem na segunda parte do primeiro versículo. Und Paulus drückt es ganz gut aus im zweiten Teil vom Vers. Porque não há autoridade que não proceda de Deus. Denn es gibt keine Obrigkeit, die nicht von Gott wäre. Por temor a Deus. Als Ehrfurcht Gott gegenüber. Por temor à sua palavra. Als Ehrfurcht zu seinem Wort. Precisamos nos manter longe de toda sombra do que é mal. Da müssen wir uns fernhalten vom Schatten des Bösen. Qualquer forma de crime. Jede Art von Kriminalität. Qualquer forma de engano, corrupção. Jede Art von Täuschung oder Korruption. Precisamos estar longe de tudo aquilo que é rebelião contra Deus. Wir müssen weit weg von dem sein, was Rebellion gegenüber Gott ist. O versículo 4 descreve Paulo. Im Vers 4 beschreibt Paulus: Visto que a autoridade é ministro de Deus para o teu bem. Entretanto, se fizeres o mal, teme, porque não é sem motivo que ele traz a espada, pois é ministro de Deus, vingador para castigar o que lhe pratica mal. É necessário que lhe estejais sujeitos não somente por causa do temor, da punição, mas também por dever de consciência. Im Vers 4, denn sie ist Gottes Dienerin zu deinem Besten. Tust du aber Böses, so fürchte dich, denn sie trägt das Schwert nicht umsonst. Gottes Dienerin ist sie, eine Rächerin zum Zorngericht an dem, der das Böse tut. Darum ist es notwendig, sich unterzuordnen, nicht allein um des Zorngerichts, sondern auch um des Gewissens willen. Irmão, cristãos ou não cristãos, vivemos juntos, baixo espaço estatal, governamental. Wir Christen oder Nicht-Christen, wir leben zusammen in einem Staatsraum. E os mesmos regulamentos que se aplica para um se aplica para outros. Und die gleichen Vorschriften für die einen sind dieselben für den anderen. E nós não só apenas respeitar as autoridades, nós precisamos fazer parte e ajudar para que tudo vá bem. Und wir müssen nicht nur die Obrigkeiten respektieren, sondern wir müssen teilhaben, mitmachen, damit alles gut geht. Alguém diz, pastor, e aqueles governos que aplicam a pena de morte? Ah, Pastor, und diese Regierungen, die die Todesstrafe vollziehen? E aqueles governos que têm leis absurdas? Und andere, die so absurde Gesetze haben? Chocantes à nossa democracia? Die schockierend sind für unsere Demokratie. Paulo responde no versículo 3. Da antwortet Paulus im Vers 3. Porque os magistrados não são para temor quando se faz o bem, e sim quando se faz o mal.
Denn die Herrscher sind nicht wegen guter Werke zu fürchten, sondern wegen böser. Então Deus não é contra as leis que aos nossos olhos soam absurdas, Also Gott ist nicht gegen die Gesetze, die in unseren Augen absurd sind. porque as leis são aplicadas para punir o que é mal. Weil die Gesetze werden erstellt, werden eingefügt, um das Böse zu vertreiben, verringern, O que é mal? bestrafen. Die Gesetze sind da, um das Böse zu bestrafen. Mesmo governos que estejam baixo outras religiões ou ateístas, Auch Regierungen, die unter anderen Leuten sind, zum Beispiel auch Atheisten. submissão às autoridades fazem parte do plano de Deus para a ordem dos povos e nações em suas diferentes culturas. Unterstellung der Obrigkeit Gottes ist Teil von Gottes Plan für die Ordnung von Nationen. E às vezes nós não entendemos. Und manchmal verstehen wir es nicht. Um pastor amigo estava no Cairo Ein Freund von mir, ein Pastorfreund von mir war in Kairo e ele estava orando do alto de um prédio. und er betete einen Block herum. Ele estava chocado e sensibilizado pelas leis daquele lugar e como as pessoas viviam e todo aquele clima pesado para nós. Und er war so wirklich ein bisschen frustriert über das Klima, über die Gesetze vom Land. E ele ajoelhado começou a orar. Und er kniete nieder und begann zu beten. Senhor, Herr, dá-me, Senhor, o Cairo. gib mir Kairo, Herr. Deixa eu transformar essa terra, Senhor. Lass mich dieses Land verändern, Herr. Deus me dá o Egito. Herr, gib mir Ägypten. E Deus falou para ele: não, Und Gott sagte nein. eu estou tratando deles de outra maneira, diferente da que eu trato com o seu país. Ich handle dieses Land, ich gehe mit diesem Land anders um als mit deinem Land. Deus é a máxima autoridade Gott ist die maximale Autorität em todas as nações. in allen E Nationen. nós somos filhos da luz. Und wir sind Kinder des Lichts. Nós somos filhos da luz em qualquer nação, Wir sind Kinder des Lichts in egal welcher em Nation, qualquer regime. egal in welcher Ortschaft. Ah, pastor, eu tenho que ficar lá quando as coisas estão difíceis? Ah, Pastor, muss ich dort bleiben, wenn die Dinge schwierig sind? Não, irmão, é uma escolha sua. Nein, das ist deine Entscheidung. Alguns homens ou mulheres querem, eu quero ir para lá e pregar o evangelho, não importa a circunstância. Einige sagen, ich will dorthin gehen, das Evangelium predigen, die Umstände spielen keine Rolle. E outros que estão lá dizem, eu quero ir embora daqui porque eu quero viver, eu quero adorar o Senhor em paz. Und andere sagen, nee, ich möchte von hier verschwinden, weil ich möchte den Herrn im Frieden Quer dizer com anbeten. isso, irmãos, que Deus tem a última palavra em qualquer governo, em qualquer nação. Ich möchte euch sagen, dass Gott das letzte Wort hat, egal in welcher Regierung oder in welcher E Nation. nós, como os filhos da luz, Wir als Kinder des Lichts, temos responsabilidades. wir haben Verantwortungen. No versículo 7 diz assim o texto: pagai a todos os que lhe é devido, a quem há tributo, tributo, a quem imposto, imposto, a quem respeito, respeito, a quem honra, honra. Und im Vers 7 steht, so gebt nun jedermann, was ihr schuldig seid, Steuer, dem die Steuer, Zoll, dem der Zoll, Furcht, dem die Furcht, Ehre, dem die Ehre gebührt. Eu acho esse texto do versículo 7 muito oportuno, muito bom. Ich finde dieser Vers 7, den finde ich so wirklich gut. Paulo deixa bem claro Paulus lässt hier ganz klar sobre os nossos direitos über unsere e Rechte, responsabilidades unsere Verantwortung na sociedade in der Gesellschaft e como filhos de Deus. und als Kinder Gottes. O apóstolo nos faz refletir Der Apostel, lässt uns hier reflektieren sobre ações éticas, ações morais, über ethische und moralische Aspekte, como por exemplo pagar os impostos, wie zum Beispiel Steuern bezahlen, ser correto com as nossas finanças, korrekt sein mit unseren Finanzen pagar o imposto do produto. oder die Mehrwertsteuer. Esse é o Kevin. Ele sabe como chama essas coisas, né? O Senhor faz referência à nossa responsabilidade, irmãos, não só com os impostos, mas também com os dízimos. Gott, schaut nicht nur auf nimmt nicht nur die Steuerbezahlung als Referenz, sondern auch unsere Zehnten. Ou aquilo que nós ofertamos, Oder das, was wir als Opfer geben. nosso talento, Oder unsere Talente. tudo que ofertamos a Deus. Alles, was wir Gott geben. Em Mateus 22, 21 está escrito, então lhes disse, dá pois a César o que é de César
e a Deus o que é de Deus. In Matthäus 22, 21 steht, so gebt dem Kaiser, was des Kaisers ist und Gott, was Gottes ist. Todos nós conhecemos muito bem a lei da semeadura. Wir kennen alle das Gesetz, das Aussaatgesetz. Tudo aquilo que nós vivemos hoje é fruto daquilo que plantamos ontem. Alles das, was wir heute leben, haben wir gestern gesät. Muita gente não vive essa verdade Viele Leute leben diese Wahrheit nicht e perde a chance de ser abençoado por não praticar a generosidade. und sie verpassen diesen Moment, die Vorteile der Großzügigkeit zu Eu leben. estava conversando com pessoas que não eram crentes, Ich sprach mit Leuten, die nicht Christen waren. não vão à igreja, Sie gehen nicht in die Kirche, mas são fiéis com os dízimos e ofertas. aber sie sind treu mit den Opfern und Zehnten. E Deus os prospera de uma maneira extraordinária. Und Gott gibt ihnen Wohlstand auf eine übernatürliche Art und Weise. Porque a lei da semeadura é uma das poucas leis bíblicas que não depende da fé. Weil das Aussaatgesetz ist das einzige Gesetz, das nicht mit dem Glauben zusammenhängt. Conhece a história daquilo que plantamos, colheremos, né? Kennt ihr das Semeadura. Gesetz, Essa é a lei. wenn wir das, was wir säen, ernten wir? Kennt Muitas ihr das das? coisas que você está vivendo hoje Vieles, was du heute lebst, foi porque você plantou ontem. weil du gestern gesät Essa é a hast. lei da semeadura. Das ist das Gesetz der Aussaat. Essa é a lei da semeadura. Das ist das Gesetz der Aussaat. Por isso devemos ser generosos na hora de pagar os tributos, na hora de pagar os impostos, Darum müssen wir großzügig sein, wenn wir die Steuern zahlen und uns andere Dinge begleichen. os dízimos, as ofertas, Die Zehnten und die Opfer. porque queremos viver de uma maneira na qual Deus se agrada. Weil wir wollen auf diese Art und Weise leben, wo Gott Wohlgefallen hat. O texto que nós estamos aqui do versículo 7 fala também da honra Das im Vers 7 steht auch über die Ehre, e do steht auch respeito. über die Ehre und den Respekt. Respeito e honra. Respekt, Ehre und Respekt. Respeito, irmãos, é o meu direito de fazer as coisas em relação às outras pessoas. Respekt ist mein Recht, Dinge für andere zu tun. Ou seja, quando eu respeito alguém, Also das heißt, wenn ich jemanden respektiere, eu estou cumprindo com a minha obrigação. dann erfülle ich meine Verpflichtung. A minha obrigação de tratar aquela pessoa da maneira que eu devo tratá-la. Ich behandle diese Person so, wie ich sie behandeln sollte. Não como ela deve ser tratada. Nicht, wie man sie behandeln soll. Respeito tem a ver comigo. Respekt hat mit mir zu tun. Eu respeito não é porque eu tenho que te respeitar, eu respeito porque o respeito é o meu dever, a minha obrigação comigo mesmo. Ich respektiere nicht, weil ich respektieren muss, sondern weil es eine Aufgabe, eine Verpflichtung mit mir selbst ist. É ser ético. Sempre. Und moralisch immer. Independente do que a outra pessoa faça. Unabhängig von dem, was die andere Person tut. Isso é respeito. Das ist Respekt. Isso pertence aos filhos da luz. Das gehört den Kindern des Lichts. Honra é quando você devolve para a pessoa o que ela já tem por direito. Ehre ist, du gibst jemandem was zurück, was schon sein Recht ist. Quando você honra o seu pai, Wenn du deinen Vater ehrst, você está honrando não é porque meu pai merece honra, não. É um direito dele. Ele é o teu pai, ele deve ser honrado. du ehrst ihn nicht, weil du, mein Vater verdient Ehre. Nein, du ehrst ihn, weil das ist sein Recht. É um direito, ele tem que receber isso de você. Er muss das von dir empfangen, das ist Quando sein eu Recht. amo e honro a minha esposa, é um direito dela. Ela deve ser amada e deve ser honrada. Wenn ich meine Frau ehre, dann ist das ihr Recht, sie soll geliebt werden. Existem muitos elementos éticos, morais, que pertencem aos filhos da luz. Es gibt viele ethische und moralische Elemente, die den Kindern des Lichts gehören. Quando eu amo os meus filhos, Wenn ich meine Kinder liebe, eu estou devolvendo para eles o que é deles por direito. dann gebe ich denen zurück, was ihnen gehört, was ihr Recht ist. Honra, Ehre, respeito. Respekt. Isso é uma das crises desses dias. Das ist eine der Krisen heutzutage. Respeito Respekt e honra. und Ehre. E Deus, está escrito, é bíblico.
Und das steht geschrieben, das ist biblisch, Geschwister. Honrar e respeitar. Ehren und respektieren. Somos filhos da luz. Wir sind Kinder des Lichts. Efésios 5,17, Paulo escreve: pois outrora ereis trevas, porém agora sois luz no Senhor, andai como filhos da luz, porque o fruto da luz consiste em toda bondade e justiça e verdade. Auf Deutsch ist es Epheser Kapitel 5, Vers 8 bis 9. Denn ihr wart einst Finsternis, jetzt aber seid ihr Licht in dem Herrn. Wandelt als Kinder des Lichts. Die Frucht des Geistes besteht nämlich in lauter Güte und Gerechtigkeit und Wahrheit. Você e eu somos fundamentais para o bom funcionamento da cidade onde vivemos. Wir sind grundlegend für die Ortschaft, in der wir leben. A igreja traz balanço na sociedade. Die Kirche bringt das Gleichgewicht in die Gesellschaft. Porque a igreja caminha pelas vias da moral, da ética, do respeito, da honra. Weil die Kirche geht durch die Wege der Ehre, der Moral, der Ethik und des Respekts. Então, por isso, quando eu quero ver mudança na minha sociedade, eu não posso fugir dela. Eu tenho que permanecer e pregar Jesus para a minha sociedade. Und darum ist es so, wenn ich Veränderung sehen will in meiner Stadt, dann muss ich nicht flüchten, sondern ich muss standbleiben und Jesus predigen. A tua cidade, o teu lugar onde você mora, precisa de você lá. Deine Stadt, dort wo du wohnst, die brauchen dich dort. Filhas e filhos de Deus. Kinder, Töchter und Söhne Gottes. E nessa noite, Und an diesem Abend Deus quer nos reconciliar com as autoridades. möchte Gott uns versöhnen mit den Obrigkeiten. Quantas vezes amaldiçoamos Wie oft verfluchen wir sie? políticos Politiker, que entendemos nessa noite pela palavra de Deus que eles são ministros de Deus. wo wir heute verstanden haben, dass sie eigentlich Diener Gottes sind. Quantas vezes falamos mal dos governantes Wie oft sprechen wir schlecht über die Bundesräte e acabamos entrando em status de rebeldes porque estamos falando mal de alguém que Deus instituiu. und wir treten ein in einen Status des Rebellen, weil wir schlecht über jemanden sprechen, der Gott eingesetzt hat. Eu sei o que eu estou falando causa algum choque em algumas pessoas. Ich aqui. weiß, das, was ich sage, löst vielleicht so einen gewissen Schock aus Mas in se eu gewissen não Leuten. entender assim, eu vou negar a soberania de Deus. Aber wenn ich es so nicht verstehe, dann verleugne ich die Souveränität Gottes. Se Ele vem escrevendo a história do mundo há tantos séculos, Wenn kommt und die Geschichte der Weltbevölkerung schreibt über Ele Jahrzehnte, coloca impérios, Ele über tira impérios. Jahrhunderte, nimmt Reichtümer, setzt Reichtümer, Ele coloca entfernt sie. presidente, Ele tira esse presidente. Setzt Präsidenten, entfernt sie auch Ele é wieder. soberano. Ist souverän. Ele é a máxima autoridade. Ist die maximale Ele é o Autorität. máximo poder. Ist die maximale Macht. E não apenas da igreja. Und nicht nur von der Kirche. Não apenas do teu estado, do teu país. Nicht nur von deinem Staat oder Ele é von a deinem máxima Land. autoridade do universo. Ist die maximale Autorität des Universums. Tudo está no governo de Deus. Alles ist unter der Regierung Gottes. Tudo está no controle de Deus. Alles ist unter Kontrolle Gottes. Quer haja guerra ou não, Ob es Krieg gibt oder nicht. Deus está no controle. Gott hat die Kontrolle. Deus tem o governo. Gott hat die Regierung. Die Herrschaft. Eu tenho apenas que me submeter, Ich muss mich einfach nur unterstellen. respeitar, Respektieren. honrar Ehren. as autoridades postas por Deus. Die Obrigkeiten, die von Gott eingesetzt sind. Agora vou um pouquinho mais pessoal. Und jetzt gehe ich ein bisschen so ins Persönlichere. Precisamos respeitar, Wir müssen respektieren. honrar Wir müssen ehren. os nossos líderes espirituais, Unsere geistlichen Leiter. os nossos pastores. Unsere Pastoren. Quanto lixo na internet criticando homens de Deus. Wie viel Müll im Netz, wo Leiter Gottes. Quantas vezes nos empregamos para falar mal de pastores. Wie oft bemühen wir uns, schlecht über Pastoren zu Muita sprechen. gente hoje não quer ser líder Viele Leute heute möchten keine Leiter sein, porque tem medo de que amanhã alguém fale dele também. weil sie Angst haben, dass morgen auch über sie gesprochen wird. O maior
maior problema hoje do nosso grupo latino é que há poucos líderes. Das größte Problem in der latinischen Gruppe hier ist, dass wir wenig Leiter haben. Precisamos de mais líderes. Wir brauchen Leiter. Precisamos mais de homens e mulheres comprometidos com o reino, não comigo, nem com a igreja, com o reino de Deus. Wir brauchen mehr Männer und Frauen Gottes, die verpflichtet sind, nicht mit mir, nicht mit der Kirche, sondern mit dem Reich Gottes. Hoje queremos pedir perdão, Senhor, Heute wollen wir Gott um Vergebung bitten, porque muitas vezes queremos comer o melhor desta terra, weil oftmals möchten wir das Beste vom Land essen, mas amaldiçoamos os nossos líderes com as bocas. aber wir verfluchen unsere Leiter mit dem Mund. Se você quer comer o melhor desta terra, Wenn du das Beste vom Land essen willst, comece a orar pelos seus líderes. dann beginne für deine Leiter zu beten. Se você quer o fim da guerra, Wenn du das Ende des Krieges willst, comece a orar pelo fim da guerra. dann beginne zu beten für das Ende des Se Krieges. você quer vida melhor nesta terra, Wenn du besseres Leben willst auf dieser Erde, comece a orar pelos governantes dessa nação. dann beginne zu beten für die Obrigkeiten des Landes. Vamos ficar de pé, igreja. Stehen wir auf, Kirche. Em nenhum momento o Senhor Jesus criticou Es gab keinen Moment, wo der Herr Jesus kritisierte ou negou a autoridade de Pilatos. oder die Autorität von Pilatus verleugnete. Quando ele estava de frente com o Pilatos, Als Pilatus gegenüberstand, ele reconheceu a autoridade de Pilatos. hat die Autorität in Pilatus erkannt. Ele se submeteu Hat sich unterstellt. a uma autoridade. Hat sich einer Autorität unterstellt. Aí venho eu, mero, simples mortal, Und dann komme ich, einfacher Sterblicher, e começo a maldizer as autoridades que Deus pôs. und verfluche die Obrigkeiten, die Gott gesetzt hat. Precisamos ser exemplo, Wir müssen vorbildlich sein, porque nós somos filhos da luz. weil wir sind Kinder des Lichts. Somos filhos de Deus. Wir sind Kinder O Gottes. Senhor nos colocou nessa terra para fazer a diferença, Gott hat uns auf diese Erde gesetzt, um den Unterschied auszumachen, para ser o exemplo. um Vorbilder zu sein. Oh Deus, em nome de Jesus, Oh Herr, im Namen Jesus, nos submetemos ao Teu governo, wir unterstellen uns deiner Herrschaft, à Tua autoridade, deiner Autorität. e te pedimos perdão nessa Und noite. wir bitten dich um Vergebung heute Abend. Perdoa-nos por cada palavra que lançamos contra os governantes. Vergib uns für jedes Wort, das wir ausgeworfen haben gegen die Obrigkeit. Perdoa-nos, Senhor, quando nós nos emprestamos a falar mal das autoridades. Vergib uns, wenn wir schlecht sprechen, für die Male, die wir schlecht gesprochen haben über die Autoritäten. Perdoa-nos, Senhor. Vergib uns, Herr. Autoridades familiares, Familiäre Autorität, autoridade escolar, schulische Autorität, autoridade estadual, municipal, governamental, cantonal. kantonale, staatliche Autorität. Quando nós nos dispusemos a falar mal, Wenn wir schlecht über sie sprechen, perdoa-nos, vergib uns, Herr. perdoa-nos, Senhor. Vergib uns, Herr. Nós queremos orar por eles agora, Wir wollen für sie beten, jetzt, Herr. porque os dias são maus. Weil die Tage, sie sind böse. Os dias são maus. Die Tage, sie sind böse. Pai, em nome de Jesus, Im Namen Jesus. te apresentamos os governantes dessa nação. Wir präsentieren dir die Obrigkeiten dieser Nation. Nós declaramos a tua paz Wir deklarieren deinen Frieden sobre a vida deles. über ihr Leben. Cuide das famílias deles, Senhor. Bewahr du ihre Familien, Meu Deus, guarda-os, dass du sie bewahrst, protege-os. dass du sie beschützt. Pai, em nome de Jesus. Vater, im Namen Jesus. Não queremos mais caminhar pelas vias da rebeldia, Wir wollen nicht mehr auf den Wegen der Rebellion gehen, mas queremos submeter-nos ao teu poder, aber wir wollen uns unterstellen, zwar deiner Macht, submeter a tua autoridade deiner Autorität e ao unterstellen teu governo. und an deiner Herrschaft. Em nome de Jesus, Im Namen Jesus. cubra-nos com a tua presença, Decke uns mit deiner Gegenwart. cubra-nos com a tua graça. Decke uns mit deiner Gnade. Dai-nos sabedoria, Gib uns Weisheit, entendimento, Verständnis, inteligência. Intelligenz. Guia-nos, Santo Espírito. Leite uns, Heiliger Geist. Faz de nós, Senhor, Mache aus uns, Herr, instrumento vivo ein lebendiges Instrument, para
boas obras nesses dias. für die guten Werke in diesen Tagen. Em nome de Jesus. Im Namen Eu Jesus. quero mais de Ti. Ich will mehr von dir. Eu quero Herr. mais da Tua Ich presença. möchte mehr von deiner Eu estou Gegenwart. desesperado por Ti nesta noite. Herr, ich warte auf dich. Eu tenho sede de Ti. Ich habe Durst nach dir. Eu quero mais de Ti. Ich möchte mehr von dir. Mais de Ti, Senhor. Mehr von dir. Herr. Enche-me de Ti. Erfüll mich mit dir. Herr. Oh Espírito Santo. Oh Heiliger Geist, Faz Tua obra essa noite. mach dein Werk heute Abend. Transforma. Verwandle. Queremos sair daqui renovados. Wir wollen erneuert von hier Em gehen. nome de Jesus. Im Namen Em Jesus. nome de Jesus. Im Namen Em nome de Jesus. Jesus. Im Namen Jesus. Eu tenho convicção absoluta que esta mensagem edificou e abençoou a sua vida. Caso você queira dar um testemunho ou tenha alguma necessidade de oração ou queira entrar em contato conosco, escreva-nos um e-mail ainda hoje para info@silver.church ou visite a nossa página www.silver.church/pt para português /ES para espanhol. No mais, desejo a todos vocês as mais ricas bênçãos do Senhor e até o próximo domingo.